galera, beleza? Seguinte, hoje é dia de treino de pernas com a Isa Pereira, nossa coach e atleta Dragon Pharma Brasil, IFBB Pro Wellness, que tá indo por Mr. Olympia esse ano, hein? Estamos acompanhando aí com muita expectativa. Um dia de pernas, vou fazer o treino dela, inclusive, vai ser bem legal, porque um dos músculos fracos que eu tenho é justamente o glúteo. E na categoria Classic Physique, nenhum músculo não é importante, né? Todos os músculos, a composição, tudo fica importante. Então, hoje vai ser, vou aprender muita técnica com ela em relação à questão de isolar o glúteo, realmente desenvolver essa parte do meu corpo que não é boa. Vocês viram aí, eu continuo fazendo cardio em jejum pela manhã, meia hora, tá? E 40 minutos a 50 minutos pós-treino, tá bom? Em relação ao meu peso, pra quem tá acompanhando, eu saí do meu off-season com 92.300, eu acho, uma coisa assim, não lembro muito direitinho. Mas hoje, pela manhã, em jejum, eu tô com 88 quilos, cravado, tá? O meu peso ele varia na semana, pessoal, porque eu tô fazendo ciclo de carboidratos. Como que é esse ciclo de carboidratos? Veja bem, a minha dieta já é em déficit calórico. Eu já faço uma quantidade de calorias para eu emagrecer, para eu secar. A ideia do ciclo de carboidratos é você, por exemplo, fazer 2 dias de dieta com carbo mais baixo ainda e um terceiro dia com carbo mais alto. E a matemática que eu estou fazendo, que o Rubens me passou, é muito simples. Então vamos supor, vou dar um exemplo com uma dieta de déficit calórico, uma dieta para emagrecimento de 2.000 calorias, para ficar mais fácil as contas. Então, vamos fazer 2 dias de carbo e 1 dia de alto. Nos primeiros 2 dias de carbo baixo, eu desço 500 calorias provenientes do carboidrato. Então, ao invés de 2.000, vou fazer 1.500 no dia 1, 1.500 no dia 2. No dia 3, que é o meu dia de high carb, de carbo alto, eu vou compor aquelas calorias que eu deixei de consumir nos 2 dias anteriores, que são 1.000, né? 500 num dia e 500 no outro, e vou colocar no terceiro dia. Vou colocar 1.000 calorias a mais, ou seja, ao invés de fazer 2.000 calorias, vou fazer 3.000, certo? Proveniente do carboidrato. Então, se eu somar os 3 dias, se eu fizesse 2.000 vezes 3, que é a dieta padrão, daria 6.000 calorias. E somando a estratégia que a gente está fazendo, 1.500 com 1.500 com 3.000, vai dar as mesmas 6.000. Só que você tem essa grande variação de calorias ao longo desse pequeno período. Isso ajuda muito a queimar mais gordura, a realmente ativar ainda mais o metabolismo, tá? E tá me ajudando bastante. Fechou, galera? Então, próxima parada, academia com Isa Pereira. A gente vai fazer um treino de pernas com ênfase bastante em glúteos, que é um músculo muito fraco meu e muito importante na Classic Physique em diversas poses, peitoral lateral, duplo bíceps de costas principalmente. Quem tem um glúteo bom, volumoso, seco e condicionado, com certeza sai muito na frente nessa, em todas as categorias praticamente, né? Obviamente. Mas é uma das partes mais difíceis de se desenvolver, principalmente o homem, porque o homem não treina glúteos. Aliás, o homem foge muito de treino de perna, principalmente quando fala de treino de glúteos, fala que não precisa, né? A gente sabe que isso é uma bobagem. Todo músculo deve ser treinado para valer como um profissional. Então é isso, galera. Até daqui a pouquinho, já a gente se vê. Fui! Fala, galera do YouTube, como prometido, 3h23 da tarde, estou aqui com Isa Pereira, nada mais nada menos que a coach Dragon Pharma e atleta, indo pro Mr. Olympia. Eu tenho a honra hoje dela passar um treino para mim, um treino de quadríceps e glúteos, de quem realmente manja demais esse assunto. Fala, galera, sejam muito bem-vindos ao canal da Dragon Pharma. Hoje eu tô aqui, tenho o prazer, a honra de estar com o grande Will para poder passar um pouquinho do meu conhecimento, das minhas técnicas que eu tô utilizando aí nessa preparação para o Mr. Olympia. E hoje nós vamos fazer um treino completo de pernas, né? Porém com ênfase em glúteos, que o Will me pediu umas dicas aí. E eu treino muito focado em glúteos, né? Quem me acompanha sabe, o Elnis
um dos músculos principais é glúteo. Então hoje eu vou passar um treino de membros inferiores com ênfase em glúteo pro Will e vou compartilhar várias dicas aí com vocês. É isso aí, hashtag então Will Bumbum na nuca, como não? Então galera, o primeiro exercício que eu passei pro Will é o agachamento invertido, que é um dos meus exercícios favoritos para membros inferiores, que trabalha toda a região da perna e do glúteo. Então ele está começando aqui, vão ser 4 séries de 15 a 20 repetições, progredindo a carga. Se atentem que o joelho sempre para fora, glúteo lá atrás, força no calcanhar para trabalhar bem a região do glúteo, abdômen contraído. Galera, eu vou ver quantas calorias aqui vou gastar nesse treino de pernas da Isa, hein? Acho que vai ser muita. Lembrando que esse é o meu treino de membros inferiores com ênfase em glúteos. Então vai ser todo o meu treino que o Will vai fazer. Será que ele vai aguentar? Tá pensando que ser o wellness é fácil, né? Não. Bora trabalhar esse glúteo aí, porque ele tá em preparação também, né? E classic também tem que ter um bom glúteo, tem que ter membros inferiores bem desenvolvidos. Então bora treinar pesado aqui. E normalmente eu descanso entre 40 a 60 segundos. Coloquei aqui o relógio para ele não passar muito desse tempo. Vamos aumentar mais um pouquinho a carga. Galera, bodybuilder muitas vezes é assim, ó. Tem que otimizar até o espaço da mochila. Coloquei aqui uma dose de Dr. Fear e uma dose do HP Force. Treinos como esse, é muito importante que você tenha uma quantidade bem interessante de aminoácidos e creatina, para o seu treino ficar muito mais na pegada e realmente aguentar séries como essa aí que vai vir agora em dias de carbo até mais baixo. Então, isso aqui todo atleta usa, recomendação para vocês também, Dr. Fear com HP Force. Próximo exercício, agachamento búlgaro, um excelente exercício aí que trabalha toda a região do glúteo, interseção de glúteo e posterior. Ele está fazendo 4 séries de 15 repetições em cada perna. Força sempre no calcanhar. Quer evoluir, tem que sair da zona de conforto. O Will, ele tá fazendo uma preparação de um atleta. E atleta é isso, você tem que treinar até a falha e além do seu limite, porque não se constrói o músculo fazendo na sua zona de conforto. Você tem que fazer e além do seu limite, né? Por isso, assim, ó, eu falo, e vocês estão de prova. O básico, galera, não funciona. Funciona assim, depende do que você acha que é resultado pra você. Resultado de verdade, na minha opinião, o básico nunca vai funcionar. Esqui, exercício, você pode fazer, basicamente. Mas coloca carga, faz alta repetição, sente realmente o glúteo trabalhando, aí já não é mais básico, na minha opinião. Então o básico funciona, mas depende do que você julga ser um bom resultado para você.
Então, galera, próximo exercício aqui é o agachamento sumô com step com isometria. O Will tá fazendo 5 repetições com isometria de 5 segundos embaixo, depois mais 10 repetições direto. Esse é um dos meus exercícios favoritos. Trabalha muito a região do glúteo. Hoje eu tô passando pro Will aqui só os meus exercícios favoritos para glúteo. Bora lá, Will. Tá em quantos? Começou agora as contínuas. 2. Próximo exercício, cadeira abdutora. O Will, ele tá fazendo 4 séries de 15 repetições com pico de contração de 2 segundos. Recado para os machos aí de plantão que não gostam de treinar a perna ou treina a perna sem ter muita disciplina. Estava conversando com a Isa aqui, homem precisa dar o mesmo valor que ele dá no treino de braço pro treino de perna e atleta principalmente. Mas falando da grande maioria do pessoal, dos homens, fala a verdade, você treina para chamar a atenção, para menininha ali, etc e tal, e só preocupa com o bração. Mas mulher, na minha opinião, o homem passa, não olha pro seu braço não. Vai dar uma olhada pro parte de baixo, pra ver como tá a sua coxa, seu glúteo. Então, ó, aparelhos como esse, passada frontal que ainda resta, tem que fazer, não é verdade? Ou o homem pode dar o luxo só porque ele joga bola, não tem que fazer perna? Não, galera, tem que treinar tudo. Tem que treinar tanto parte superior quanto inferior. Porque se você der mais ênfase no seu superior, você vai ficar com um físico desproporcional. Aí fica com umas costas desse tamanho, um braço grandão e uma perna fina. Então não dá, galera. Meninos, treinem pernas completas, quadríceps, posterior e glúteo. Não tenham preconceito, porque vocês precisam treinar. Isso vão te ajudar também nos outros treinos. A ter uma lombar mais fortalecida, um agachamento. E vale lembrar que quanto o maior músculo que você tem no corpo, você consegue liberar maior quantidade de hormônios, principalmente testosterona, hormônio do crescimento, que vai te ajudar no crescimento do seu corpo de uma forma geral. E outra, sem glúteo forte e perna forte, esquece. Você não vai fazer um levantamento forte, um desenvolvimento com halteres para ombro, e que sequer vai ter estabilidade aí boa para você fazer o tal do bíceps que você tanto gosta aí. Vambora. Bora lá. Então, galera, o último exercício que nós estamos fazendo aqui é passada unilateral com halter, 30 passadas, 15 em cada perna, 4 séries. Yeah.
Aí galera, ó, 1 hora e 2 minutos, treino rápido se for ver. Sim. 617 calorias, batimento 159. Quer emagrecer, né? Faz cardio, é bom pra caramba, mas ó, faz um bom treino de perna pra vocês verem o que é. O que é perder gordura, o que é secar. Isa, brigadão, acho que eu peguei muita dica. Passamos pro pessoal coisa muito importante, principalmente não só pra quem quer uma categoria, ser um fisiculturista, mas importante para vocês, homens e mulheres, mas principalmente homens, que negligenciam o glúteo, um músculo tão importante quanto qualquer outro na nossa estrutura. Não é isso, Isa? Com certeza, ainda mais você, né, que está se preparando para competir, né, principalmente nós atletas. Fisiculturismo é simetria e proporção. Não adianta ter uma perna enorme e um glúteo pequeno, não adianta ter uma dorsal bem trabalhada, um bíceps gigante, uma perna fina. Então, galera, treinem todo o seu corpo. E as meninas também, com os superiores, e os homens com os inferiores. Não negligenciem nenhum treino, até porque o treino de perna é um dos mais calóricos. Então, se o seu objetivo é perder gordura, treino de perna pode te ajudar bastante. Galera, é o seguinte, acabamos o treino de perna. O projeto Tipo Campeão, desde o começo, vocês já sabem, ele é multifatorial. É em relação ao treino, em relação à dieta, pose, enfim, tudo que um atleta faz para subir no palco, eu estou fazendo. Mas uma coisa muito importante que a gente ainda não trabalhou aqui, eu vou aproveitar esse momento que eu estou com uma atleta profissional que vai para o Mr. Olympia, é em relação ao mindset, né? Vamos tentar descobrir como esses atletas encontram não só a motivação, mas encontram o porquê de fazer coisas que para quase 100% da população é sinônimo simplesmente de restrição e dor. Então, eles devem ter alguma coisa que eles buscam que a gente ainda não aprendeu e eu estou buscando, né? Isa, seguinte, aproveitando que você está aqui, já agradecendo de estar participando com você, de você não parte aqui do Projeto Tipo Campeão, a gente gostaria de entender, o processo para ser um atleta é sinônimo, obviamente, de restrições, prioridades, são dor, que você vai sentir muita dor ao longo desse processo, a gente já sabe disso. Aonde está aquela coisa que vocês buscam, que muita gente ainda não descobriu, para achar o porquê se desenvolver, fazer uma transformação corporal e, no seu caso, subir num palco como o Mr. Olympia? Então, é superação, né? Acho que o principal, se eu pudesse escolher uma palavrinha só, é superação. É você se desafiar, é você ir além do seu limite. E eu entrei no esporte, não foi buscando apenas estética. Ah, quero ter um corpão, perna, glúteo, enfim. Foi porque eu tava entrando quase que numa depressão, eu queria um refúgio, eu queria algo que me fizesse feliz, que tirasse aquela tristeza, e eu me encontrei no fisiculturismo, no esporte, onde eu vi que aquilo ali era pra mim, entendeu? Era um negócio que eu ia focar, que ia me tirar da tristeza, porque atividade física, galera, não é, como eu disse, né, não é só estética, é mental, principalmente. Eu tava numa situação muito difícil da minha vida, onde eu não via sentido pra nada. Então eu resolvi entrar para o esporte e me apaixonei desde o primeiro momento que eu pisei no palco. Como eu falou, é exigido muita renúncia, muito sacrifício, muita dedicação, muito foco. Não é fácil, mas quando você chega no final de uma preparação, você fala, caraca, eu consegui, eu venci todos os desafios que me foram impostos, eu consegui. E não tem preço, não tem nada que pague isso, você se desafiar, você se superar, você tá com vontade de comer uma coisa, você tá cansado, tá assim esgotado depois de um dia inteiro de trabalho, mas tem que fazer seu treino, tem que fazer sua dieta, que muitas das vezes está restrita, né, principalmente em fase de competição. E gente, ficar sem comer te causa assim uma abstinência, mas você ter uma mente forte, você, não, eu consigo, pensar no seu objetivo final, sabe? Não tem preço, então eu acho que é foco mesmo, pensar nos seus sonhos, se desafiar, se superar, vencer os seus limites. Normalmente quando eu tô assim muito cansada, eu coloco uma música no meu treino e falo, não, eu vou fazer o meu melhor treino aqui, só mais um dia, vai ser a última série, eu vou dar o meu melhor. Porque a gente nunca sabe quando é o nosso último dia, né, aqui nessa terra. Eu há pouco tempo perdi minha sogra pra essa doença aí que infelizmente tá andando muito, que ela era minha segunda mãe.
E foi uma motivação para mim, para poder dar o meu máximo no treino, para poder me preparar para o meu último campeonato, qual eu consegui a minha qualificação para o Mister Olímpia. E é o que está sendo agora também. Nunca é fácil para ninguém. Você que está aí de casa pode falar, ah, ela é atleta já não sei quantos anos, é atleta profissional. Não é, gente. Todo mundo está enfrentando suas dificuldades, seus desafios. Mas a gente tem que ter foco, mentalizar no nosso sonho e seguir em frente. Porque no final é só isso que fica, é só o que a gente faz, o que a gente corre atrás, o que a gente realiza, o que a gente conquista. E para finalizar, você me corrija se eu estiver errado, mas eu estou vivenciando essa jornada do atleta e você tocou num ponto muito importante, que talvez a musculação e alguns outros esportes, eles são os únicos momentos na vida de uma pessoa que continuamente você experimenta pequenas vitórias ao longo do tempo. Então, por exemplo, você vai experimentar ir no Olímpia, não é? Você quando subir naquele palco, você quando sair naquele palco e tudo estiver processado na sua mente, a superação que isso causa em você, o sentimento é inexplicável. Para quem está buscando uma transformação, cada semana que ele conquista novos resultados, abaixa o percentual de gordura, no espelho ele vê que está ficando melhor, a jornada ela é motivacional a cada dia. Então eu acho que eu sinto isso, por que o atleta faz essas coisas? É complicado, é, mas a sensação de superar e colher o resultado no esforço seu é algo que não tem como expressar com palavras aqui. Com certeza, a vitória é diária, gente. É. Você estava falando, eu chegar no Mister Olímpia depois que eu subir no palco. Não, ali é só a cereja do bolo. Mas o meu troféu é dia após dia. Quando eu termino o meu treino, é quando eu chego no final do meu dia e eu falo pra mim, caraca, hoje eu fiz tudo certo. Eu fiz meu alongamento, eu fiz a minha dieta, eu fiz o meu cardio, eu fiz o meu treino, eu não comi uma grama mais, eu não deixei de fazer um exercício porque eu tava cansada, eu fiz tudo o que me foi proposto. E esse é o meu maior troféu, é chegar no final do dia e ver que eu consegui. E eu não consegui porque eu sou diferente, é porque eu tenho um foco, eu tenho uma missão, eu tenho uma meta. Você de casa também pode ter, só depende de você, né, Will? É isso aí. Galera, então, pô, recado tá dado, treino, mindset, vocês estão acompanhando dieta, basta então você a realmente colocar um sentido na sua vida, um porquê de você buscar uma transformação que começa devagar, mas o final a gente nunca sabe, só sabe que vai ser simplesmente positivo e motivador. Isa, obrigado mais uma vez por ter treino de perna. Eu tô falando aqui, mas tô sentindo muito a minha perna, tô dificuldade até me equilibrar aqui. Treinaço, espero que vocês tenham gostado. Já te agradeço mais uma vez. E pra você que gostou do vídeo, deixe seu comentário, o seu like. E fica com um tchau aí da Isa pra todos vocês. Fiquem com Deus e até uma próxima. Projeto Shape Campeão. Tchau, galera. Até o próximo vídeo.